1252, o Papa Inocêncio IV institucionalizou a Inquisição como um tribunal, conhecido como Tribunal do Santo Ofício. E não só os hereges iriam ser perseguidos, os cúmplices dos hereges também. Os interrogatórios do Tribunal da Inquisição, eles eram acompanhados de tortura. Essas pessoas acabavam morrendo na mão desses inquisidores, dessas pessoas envolvidas ali. A morte, quando era na fogueira, ela era considerada uma morte que purificava a alma.